luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no quarto ano! Sucesso, pessoal! Programa Milton Mota Aventura Esporte Turismo, diretamente dos estúdios do Runa Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Votorantim. Boa noite, Jundiaí. Boa noite, Itu! Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam da rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, seja bem-vindo, DJ Alex. Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas 3222-9090. GP Som e Luz. Boa noite, Mulher Gata Aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Tchau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Torneio Open Day, Lago Azul Golf Club e ainda Salão Internacional do Automóvel e ainda Free Bikers Motoclube. 77 casais em uma aventura para maresias muito especial! Pessoal, vamos para os nossos comerciais! Não saiam daí! É rapidinho, dinho, dinho! Solta o som, DJ Alex! Meu garoto! Telecom, agente autorizado Claro Empresas. Consulte-nos sem compromisso. Vamos analisar seu perfil de consumo e encontrar a melhor relação custo-benefício. Uma consultoria gratuita para sua empresa. Passe a ter a melhor internet móvel do mercado brasileiro, conforme a revista Exame. Conte com os mais competentes consultores do mercado. Única Telecom, o melhor e maior agente Claro do interior do estado de São Paulo. Endereço: Avenida Antônio Carlos Cometre, 510, Sala 7, Térreo, Edifício Dallas, Campolim, Sorocaba. Fone 3418-7617. Dubi Telecom, assistência técnica Nextel, tablets e iPhones, toda a linha de aparelhos, acessórios e lançamentos. Endereço: Avenida Washington Luiz, 891, Campolim, Sorocaba. Fone 3327-1159. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, torneio Open Day, Lago Azul Golf Club! Vejam que linda matéria! Não é, garotinho? É você, Mulher Gata Aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto! E a luta continua, pessoal. Opening Day, Lago Azul Golf Club, pessoal. Temos o prazer de estar com a gente novamente, nosso querido amigo Romeu Massoneto, esse craque do golfe, capitão de golfe aqui do Lago Azul Golf Club. Romeu, novamente seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Romeu, fala pra gente, primeiro torneio do ano, né? Este ano, com certeza, o Lago Azul terá uma programação muito intensa, né? Primeiramente, muito obrigado pela tua presença.
Eu gostaria de agradecer novamente pelo apoio. Como você mesmo disse, hoje é o nosso primeiro torneio do ano. Ele é chamado de Opening Day, com a participação de 52 golfistas. E nós teremos o ano todo diversos torneios. Em julho nós temos o nosso aberto. Então teremos torneios durante o ano todo até o mês de dezembro. O campo hoje do Lago Azul tem 18 buracos. Qual o tamanho do campo hoje do Lago Azul? É uma partida de golfe, você anda aproximadamente 7.200 jardas. Tá? Isso dá quase 7 quilômetros. E você precisa normalmente de 2 horas o front nine e mais 2 horas o back nine. É alguma coisa por volta de 4 horas e meia, no máximo, a pé. A partir de que idade, até que idade pode-se começar a jogar golfe? Olha, nós temos filhos de golfistas aqui, que fazem aula aqui no nosso clube, já com idade bem, bem pequenos mesmo, né? A partir de 5, 7 anos de idade nós temos aqui. E nós temos também sócios com mais de 80 anos. Então o golfe é um esporte que você pode jogar a vida toda. O golfe é um jogo, principalmente um jogo de ética. É um jogo onde você mesmo é o seu juiz, você mesmo tem que respeitar as regras, você mesmo marca como você está jogando, quantas tacadas você deu. É muito importante essa honestidade no jogo de golfe. Isso é muito importante também, principalmente para os jovens, para a formação do caráter dos jovens, desde o início, saber e aprender e respeitar as regras do golfe. E além de tudo isso, para o jovem, fortalece e valoriza muito, né, a preservação do meio ambiente. Um dos princípios do golfe é você cuidar do campo, é você conservar o campo. Então isso a gente aprende quando inicia o jogo de golfe. Quando a bola cai e faz um buraco, você arruma aquele buraco. Quando você bate, faz um divot, que é aquele buraco feito com o taco, você arruma, coloca areia também. Então você aprende a respeitar o meio ambiente. É importante citar também, Romeu, que a partir da próxima Olimpíada, que será aqui no Brasil, o golfe passa a ser um esporte olímpico. Com certeza isso vai aumentar muito o número de adeptos e participantes. Com certeza, o golfe tornou-se um esporte olímpico a partir da próxima Olimpíada e o Brasil está com muito mais eventos do que no passado de golfe e atraindo muito mais pessoas. Nós temos um bom tempo ainda até a Olimpíada para formar jogadores e para melhorar os jogadores que nós temos. Então vai dar uma levantada no golfe no Brasil. O golfe não é necessariamente um esporte caro. Como todo esporte, você pode gastar muito se você quiser, mas não necessariamente. O golfe você pode começar sem absolutamente nada. Você pode vir até o nosso clube, você vai ter algumas aulas aqui para se familiarizar com o golfe, aprender um pouco das regras, aprender como bater na bola. Você não necessita de nada para isso. Depois, com o tempo, aí sim você pode iniciar comprando alguns tacos, podem ser tacos usados. Você consegue comprar um jogo de tacos usados facilmente aí por R$300, R$400, não é nenhum absurdo também. Podemos fazer pacotes, o preço médio é por volta de R$50. Quem quiser aprender, liga aqui na Secretaria do Lago Azul, que é o 3281 1148. Estão todos convidados, será um prazer recebê-los aqui. Romeu, foi um prazer reencontrar novamente. Parabéns pelo torneio, né? Obrigado pelo carinho, fica com Deus. Eu é que agradeço. Muito obrigado, Hamilton, mais uma vez. Obrigado aos seus telespectadores, foi um prazer recebê-los novamente. É isso aí, pessoal. Romeu Massoneto, Lago Azul Golf Clube, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Romeu, e a luta continua pessoal. Qualidade acima de tudo. Abasteça seu veículo com rapidez e segurança. Adotamos uma postura séria, dinâmica e atual. Seja um parceiro VIP Empresas. Conheça nossos benefícios e vantagens. Ligue já e faça seu cadastro. Endereço em Sorocaba, Avenida Independência, número 6218, Éden. Fácil acessibilidade às rodovias. Fone 3325-2190. Safico Motos, concessionária autorizada multimarcas. Moto
zero quilômetro de todas as marcas e modelos. Valorizamos sua moto usada na troca. Aceitamos consignação. Vendemos sua moto pelo melhor preço possível. Venha conhecer nosso Motorcycle Bar e Boutique. Sapico Motos, há 7 anos fazendo amigos. Um novo conceito em loja de motocicletas. Visite-nos. Endereço: Avenida Gisele Constantino, 1598, Parque Bela Vista, Votorantim. Fone 3243-2324. O site sapicomotos.com.br. Há 20 anos, a Indy Parts é especializada em equipamentos pneumáticos Metalwork. Fornecemos unidades de tratamentos de ar e válvulas solenoides, cilindros à pronta entrega, montagem de painéis pneumáticos, tubos, mangueiras, conexões, engates rápidos e acessórios. O maior estoque da região. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Dê mais emoção e alegria à sua festa. A Milton Aventura, produtora de eventos sociais e empresariais. Foto, filmagem, som, DJs Aventura, carros antigos, buffet, telão, iluminação, tudo para a sua festa. Casamentos, batizados, bodas, aniversário infantil, festa debutante, formaturas, congressos e seminários. Muita sensibilidade para eternizar momentos especiais de sua vida. Sucesso. Ligue já e faça seu orçamento sem compromisso. Fone 915131. 63. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Agora, vem comigo, pessoal! Salão do Automóvel! Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? Solta o som, DJ Alex! Meu garoto!